Passa aqui. Aí, pessoal, mais uma vez pegando esse piabinha aqui, ó. Ixi, parece que tá mais forte que ontem. Parece que tá mais forte a água. E as piabinhas pra pegar piranha. Pegou? Peguei. Vem cá, bichão. Pegou. Vai, pega. Peguei, rapaz. Você não pegou esse daqui de cima? Olha que fim, hein? Aí, ó. A lapa. Troféu. Ah, rapaz. Aí, pessoal. Bichão, a altura aí. Mostra a altura daí. Capturando piau. O camaleão ali ainda. Camaleão. Doido, velho. Vou pegar esse da mãe. Eu disse, pega esse cara e joga pra ali. Lá pro outro lado. Não é pra trazer. Quebrar ali, hein? Olha o tanto de piau, rapaz. Essa merda desse cara tá atrapalhando.
Pegou. É ligeiro, Pia. Pega logo. Aí. Pegou? Aí. Ó, mais um. Na buraca. Na buraca. Olha o tamanho do buraco aí. Olha o buraco. Eita, vamos embora que o pior tá... Aí, ó, 2, ó. Uma peleja não pegou. Peleja foi grande, com o cágado lá embaixo. A chuva caindo aqui, ó. O pessoal ali pegando um CDzinho. Olha a barca aí, ó. A pôr de São Francisco aí, ó. Ó, toró. Tá caindo toró aqui no... Aí, ó. O arco-íris ali, ó. Aí, pessoal. Como é que tá a situação aqui, ó. Vou botar forte, ó. Pra cá, ó. Olha como é que tá lá, ó. Trancado. Tá vendo? Olha o arco-íris lá. Fechado lá, ó. Não dá nem pra ver a barragem. Ui. Oxi. O arco-íris. Aí agora dá pra ver a barragem. A chuva tá passando mais. Olha que arco-íris. Lindo. Ai, tá bom. Sabe,